60 minutos quentes com Reiki Loves. Suas canções, ideias e bom humor. Mesmas promessas que não irão se cumprir. Sempre a futilidade, a mente vazia, a maldade é o modus de você agir. Agora chega, cansei de chorar ao te ver partir. Cansei de chorar e te ver sorrir. Agora chega, vou pensar um pouco mais em mim. Mesmas promessas que não irão se cumprir. Sempre a futilidade, a mente vazia, a maldade é o modus de você agir. Agora chega, cansei de chorar ao te ver. Boa tarde, universo. Boa tarde, Brasil. Domingo 18 de abril de 2021. Obrigado, meu Deus, Jesus Cristo, Virgem Maria e Espírito Santo pela dádiva de viver. Obrigado ao saudoso Vicentão e à rainha Maria Esther por terem me gerado. Obrigado ao vovô Amaral pelo carinho e respaldo outorgado. Obrigado a todas as internautas e todos internautas pela afetuosa e abundante audiência. Obrigado aos amigos da Critical Reads e Critical Cast, né? Eles que fizeram essa abertura maravilhosa aí do programa de Reiki Loves. Dedico esse programa a todos os aniversariantes da semana, o qual desejo meus parabéns, saúde, sucesso sempre. Beleza? Deixa eu falar o nome de alguns aqui. Tem aquela frase aí, vovô, da Gabi? Eu vou falando o nome de alguns aqui enquanto o vovô acha lá. Ah, então está aqui, está fazendo aniversário meu amigo Daniel Di Stefano, grande ator. O rei Roberto Carlos, né? Roberto Carlos é meu pai. Ele e o Raul Seixas, já está no espeto? Daqui a pouquinho a gente já fala. É, Roberto Carlos e Raul Seixas são meu, né? Os dois juntinhos geraram o machão Reiki Loves. Graças às canções dos dois aí que eu resolvi, né, brincar um pouquinho aqui, né, como diria o Raul, né, de ser cantor, compositor, mas na verdade a gente é ator porque não é nada, né?
Robertão, Robertão. A Clarinha, fez um ano também, é neta do presidente lá da OAB, viu? Viu? A Clarinha, neta do Durso, grande presidente da OAB. Abraço forte aí pro Durso e nossos parabéns pra Clarinha. Ah, quem fez aniversário também foi o Santos Futebol Clube essa semana, né? Santos, 108 anos, né? 109 anos. E a Dona Maria, eu vi ela no programa de esportes aí, ela tem 108 anos, vovô. É brincadeira, rapaz. A Santista digamos assim, mais, né, desde o início do mais antiga, exatamente, mais antiga. É, Dona Maria, beijo, tio carinhoso do Machão, Rick Loves aí, feliz aniversário. Também, sabe quem fez aniversário também, vovô? A Dilma Rousseff. Sabe aniversário do quê? Do impeachment dela, rapaz. O pessoal é filha da mãe, né? Fica tirando barato até com isso, rapaz. A Dilma foi muito melhor do que o Michel Temer e o Bolsonaro. Nem se compara, pô. Deixa eu ver quem mais que está fazendo aniversário aqui. Agora vamos ver aquela frase então, vovô? Essa frase, vamos lá. É filha do meu irmão mais velho. Princesa Gabi, seja bem-vinda, que seu caminho seja repleto de luz e todos os seus passos sejam conduzidos por Jesus. Amém? Deus a abençoe, com muita saúde e sucesso sempre, bem como ao Emerson, a Cássia e Enzo, um trio nota 1100. A Gabi aí, é filha do meu irmão mais velho, viu, rapaz? Seja bem-vinda, Gabi. Então, a todos os aniversariantes aí da semana, da quinzena, do mês, nós desejamos do fundo do coração saúde e sucesso sempre para vocês. Tá ok? Beleza, vovô? Então, vamos sentar madeira aí nas frases. Hoje o quadro é Frases e Canções. Vamos lá. No reality em andamento, é o BBB, né? Aparecidete, que em tudo se mete, tornou-se a queridinha da mídia, razão pelo qual fechará pomposos contratos e nada lhe faltará, pivete. Assim não merece nem precisa o prêmio a gloriosa inconveniente. Tá assistindo o BBB? Esse aí eu tô assistindo, não tem nada o que fazer, não pode sair de casa, pô. Os outros canais só tá passando coisa repetida, né? Então você tá torcendo para quem, vovô? A loirinha, a Vitória? A Vitória? Não, a Vitória é o seguinte, a Vitória já é modelo, né? A Vitória. A Camila, a Vitória, deixa eu ver quem mais. A Taizinha que saiu. É, quem mais? A Poca. Essas aí já estão com a vida feita, pô. Vão sair dali pro mundo, pô, eu, né? Vai ter contrato, vão ganhar dinheiro à vontade. Então, o que saiu fora, lá, o primeiro lá que saiu, né? Nem lembro o nome dele. Não lembro o nome dele lá. Acho que é Lucas, né? Beijo, Deus, brincadeira, viu? Que mau gosto, desgramado. Então, essas meninas, essas modelos, essas novinhas aí, abundantes, né? Vão sair, já estão com a vida ganha, né? Já estão tranquilas na vida. Então, eu estou torcendo para ganhar quem? São 20 anos de programa, 20 anos de BBB. Sabia que nunca um negro ganhou, vovô? Não. Nunca um negro ganhou. Só ganhou a negra, só ganhou a negra, ou a passada, a edição passada, a médica, qual é o nome dela? A Thelma, a doutora Thelma. A primeira negra que ganhou, agora negro nenhum ganhou. Então estou torcendo para quem? O professor João. O professor João está mostrando ali que é calmo, né? Conciliador e tal, não se mete em confusão. E como nunca ganhou um negrão, estou torcendo para o professor João. Embora eu não goste de homem. Oi? Eu
É meio homem, né? É meio homem, meio mulher, né? Tá certo ele. Então estou torcendo para o professor João ganhar essa edição aí, porque vai ser o primeiro negro, já teve uma negra, agora negro vai ser o primeiro se acontecer. Então já estou avisando o Boninho aí para ajeitar, para ganhar o João. Deixa, esquece esse negócio de inconveniente para lá, pô. Ela é bonita, tem o corpo, né? O corpo bem ajeitadinho e tudo. O vovô tá falando gostoso. Não é gostoso, vovô. É exuberante, apetitoso, pô. Esse vovô é sem vergonha, eu vou te contar. Então tô torcendo pro João. Você tá torcendo para quem mesmo, vovô? Para a Vitória, né? É. Vitória Tube, Vitória Tube. Ou a Camila. O vovô tá torcendo para Camila ou para Vitória. Eu torço para elas também, mas para ganhar o BBB, vou torcer pro João. Vamos ver se pela primeira vez ganha um negro. 20 anos negro sendo execrado no programa, que, aliás, como eu sempre falo, é um dos símbolos do racismo na televisão brasileira. Lamentavelmente, né? Lamentavelmente, que negro ali só foi execrado. Aliás, quero falar o seguinte. Você assiste esse programa de fofoca à tarde, burro? Tem uns programas, tem um programa de vez em quando eu vejo lá, é Sônia Abrão, né? Sônia Abrão, beijo tio, carinhoso do machão, Henrique Lopes. Eu vou te pôr aqui no, no freezer, viu, Sônia Abrão? Você fica perseguindo só os negros, pô. Já expulsou toda a negraiada do programa, agora faça uma campanha aí para ganhar o professor João, Sônia Abrão, tá? Conhece a Sônia Abrão, é queridinha do Silvio Santos, é grande apresentadora, Sônia Abrão. E Sônia Abrão, me faça um favor, querida. Você só contrata branco aí para sentar na sua bancada? Contrata um negrinho. Sabia que até tem racismo até entre os gays tem racismo, viu? Se o gay for branquinho, ele tem mais espaço que o gay preto. Você vê esse programa de fofoca da tarde aí, só tem gay mais branquinho, negrinho não tem nenhum lá. Aí eu acho engraçado que eles ficam falando de racismo e são tudo branco. Não dá espaço pro branco. Então não adianta a queridíssima Sônia Abrão me colocar peruca de negro, me colocar peruca de black power e não dar emprego para negro. Ô Sônia Abrão, pelo amor de Deus, minha querida. Beijo tio carinhoso aí pra Sônia Abrão e põe ela no, no freezer pra nós, vovô. Põe ela no freezer ela aí pra nós. Tem outra aí, vovô? Vamos pra outra aí. Estou pensando em fazer propaganda de cloroquina. Quiçá meu filho possa comprar mansão que tem uma bela piscina. É, vovô, isso aí dá dinheiro, rapaz. Sabia que vender cloroquina dá dinheiro pra caramba, rapaz? Você sabia que, quanto que a empresa da cloroquina ganhou esses tempos aí? Com o nosso último governante aí, que faz propaganda de cloroquina, aquele, né? A torta e a direita. Só do BNDES, parece que fizeram empréstimo de 20 bilhões. É uma empresa, os sócios da fabricante lá da hidroxicloroquina tá nadando no dinheiro, pô. É uma beleza. Deus está abençoando o bicho, pô. Vai dar para ele bancar a campanha de quem ele quiser até o fim do mundo. Sabia, pô? Os caras estão nadando no dinheiro, rapaz. Que maravilha, viu? E se o remédio fosse tão bom assim, o tratamento preventivo fosse tão bom assim, por que todos que estão lá no governo pegaram a Covid? Você explica isso aí, vovô? Todo mundo pegou Covid lá, pô. O ministro da saúde, o presidente, todos lá, todos os queridinhos namoradinhos deles, tudo pegaram Covid lá. Então esse tratamento preventivo aí não serviu para nada, pô. O que serviu foi o Albert Einstein e o Sírio-Libanês, né? Que ali não morre ninguém, pô. O vovô já está receitando manguaça aqui, que falou que os manguaceiros não pegam de jeito nenhum. Esse vovô é fora de série. Tem mais uma aí, vovô? Manda mais uma aí, vamos. Esse vovô, vou te contar, sempre dando bons conselhos. Então
o manguaceiro não pega Covid, mas é o fim do mundo. Aqueles que não respeitam sua mulher, seus filhos, enfim, seus entes queridos, indubitavelmente não nutrem o nobre sentimento por você. É óbvio, né? Se a pessoa não respeita a sua mulher, não respeita seus filhos, eles respeitam você? Lógico que não, está desrespeitando você mesmo, pô. Concorda comigo? É brincadeira, pô. Aliás, o príncipe lá morreu, o marido da rainha da Inglaterra, né? Elizabeth, né? O nome dela, né? Morreu o marido dela, o filho dela, o neto dela, aliás, né? Saiu de casa com a mulher porque a família real não respeitava a mulher dele. Por quê? Porque era negra, descendente de negro. Então ela não estava sendo respeitada dentro do reino. O que, que ele fez? Pegou a mulher e foi embora. Fez certo ou fez errado, Hugo? Está certíssimo, né? Tem que respeitar a sua mulher, pô. Você tem que respeitar a mulher dos outros, pô. Tá? Tem muito sem vergonha que vem na sua casa e quer pegar a sua mulher, né, Bobo? Eu gosto de amigo que tem mulher bonita. Você tem amigo assim, Bobo? Amigo que tem mulher bonita, bem afeiçoada. Então é o seguinte, quem não respeita sua mulher, seus filhos, não respeita você. Então deixa essa raça pra lá. É? Concorda comigo, Bobo? Ah, se lascar, pô. Tá pensando o quê? Pensa, é, geralmente é parente seu, né? Parente seu que quando cisma e tal, já aconteceu isso aí com você, pô? Eu já aconteceu comigo o seguinte, de ter uma garota e veio pai dela me encheu o saco. Aí eu dei uma dura no bicho, qual é o seguinte, meu querido? Você tá querendo um marido pra sua filha ou pra você? Ela não tem 18 anos? Então ela escolhe quem ela quiser, meu querido, tá? Ou você está procurando macho para você? Sabia que isso aí já aconteceu comigo? É verdade mesmo. É, se lascar, o cara quer querendo escolher homem para a filha dele. Olha, você deve ser uma tremenda... Vai para o inferno, rapaz. Vamos cantar mais uma aí, viu? Esse amor em troca só de ti vi o sofrimento e a dor. Chega, cansei de chorar e sofrer. Chega, cansei de você. Perdoei seus erros mil vezes. Virei o rosto pra você novamente bater. Açoitou meus sentimentos, mas chega. Cansei de chorar e sofrer. Chega, cansei de você. Meus sentimentos reprimidos, minha liberdade tolida. Você, senhora, eu escravo em sua vida. Chega, cansei de chorar e sofrer. Chega, cansei de você. Chega, cansei de chorar e sofrer. Chega, cansei de você. Meus sentimentos reprimidos, minha liberdade tolida. Você, senhora, eu escravo em sua vida.
chegar. Cansei de chorar e sofrer. Chega, cansei de você. Chega, cansei de chorar e sofrer. Chega, cansei de você. Cansei de você. Cansei de você. Beleza pura, é isso aí. Eu vou mandar uma alôzinha aqui. Mandar uma alôzinha aqui. Tá fazendo aniversário também meu amigo, meu irmão Daniel Brochardo Neves, grande ator também, lá do Macunaíma. Beleza. Quero, sabe as frases do Rei Quilóvis estão em todas as redes sociais, beleza? Essas do programa são inéditas. E lá no, nas redes sociais são todas inéditas também. Então eu quero mandar um abraço aqui para alguns amigos aqui. Vamos falando aos poucos aí. O Júnior Casagrande falou que eu sou um mito. Opa, obrigado, Júnior. O Hades. É Hades, acho que é Hades. Hades falou que minhas frases são pérolas. Obrigado, Hades. O Arley Chaves disse, quanta sabedoria. Aliás, Arley Chaves não, é padre Arley Chaves, quase padre. Obrigado pelo carinho, sacerdote Arley Chaves. Obrigado pelo carinho e pelas palavras. O Odilon Elbert disse que é só filosofia pura. O Cauã Albino sabe as palavras. O Tobos é um português, viu? Sabe o que ele falou? O retorno do gay. Eu sou machão, rapaz. O Tobos me chamando de gay. Para com isso, rapaz. Quem me chamou de gay também foi o Faustino, viu? O Faustino falou que estava perguntando lá para mim se eu queimo ou não queimo. Sai fora, rapaz. Aqui é machão, rapaz. Eu vou te contar, viu, rapaz? Quem mais falou aqui? Professor César disse que é filósofo fora da Grécia. Fernando Júnior disse que são ótimos pensamentos e ideias que mudaram a vida dele. Ô, oh, beleza. Fiquei contente com suas palavras, Fernandão. Tá? O Ezequiel falou que finalmente alguém inteligente no Brasil. Para com isso. André Pegoraro, grande André Pegoraro, gratíssimo pelas palavras, André. Tristão Leão diz que é inspirador. E o Lucas Andrei diz que eu sou um gênio incompreendido. Imagina, queria ser mesmo. Incompreendido até que sou, mas gênio tá difícil, viu? Obrigado pelo carinho das palavras a todos os amigos aí no Facebook, todas as redes sociais aí. Beleza? Vovô, vamos mandar um pau numas frases aí, não? Então vamos lá. Vovô está animado hoje aqui. Tem governante que adora comer capim com bumbum empinado. Ele desfere coisa se dizer que deve ser vacinado. Mas é brincadeira, viu? Conhece alguém assim, vovô? Eu não conheço, viu, rapaz? O cara come capim com o bumbum empinado e te dá coisa em vez de se você falar que tem que ser vacinado. Aqui no Brasil, graças a Deus, não tem ninguém assim. Vou para outra aí. Eu vou estar preparando lá. Então quero mandar um beijo tivo carinhoso aí, novamente aí para novamente não, né? Para a Patrícia. Há uma década ajudando a gente aí. Grande companheira, grande amiga e tal, Patrícia. Então, beijo carinhoso do Machão Rei Quilóvis. Beijo carinhoso também à Rainha Maria Esther. Beijo carinhoso à doutora Creuza e doutora Lourdes. As duas estudaram comigo lá em Mogi das Cruzes, viu? Grandes advogadas. Beleza, então, vamos seguir?
Maravilha. Copete, o estrangeiro que mais goles pelo Santos veio anotar. Ainda assim, nunca teve sequência ritmo para seu trabalho demonstrar. Ao contrário, sempre o queimam, inclusive o colocando na lateral para jogar. Será que é a xenofobia ou o racismo que está a desfrutar? É verdade. É, conhece o Copete, né? É o cara que mais gol fez pelo dos estrangeiros que jogaram no Santos, é o que mais fez gol. E os caras põem o cara na lateral para jogar. Estão de brincadeira, pô. Ô, Rolão, você tá de brincadeira, rapaz? O Cuca nem quis usar o cara. O Santos perdeu dinheiro com o Copete, com o Atlético Mineiro. Uma certa ocasião ele estava fazendo gol que nem louco no Santos. O Atlético queria comprar, o Santos não vendeu. Aí vem os treinadores lá e coloca o cara na... Não deixa o cara jogar mais. Se o cara não joga, não tem ritmo de jogo, como é que ele vai jogar bem? E tem uns comentaristas que, com todo respeito, que ficam falando idiotice. Com todo respeito, ficam falando idiotice. Ai, o cara jogou e não quis nada. Pô, o cara entra 10, 15 minutos, vai fazer o quê, pô? O jogador tem que jogar o jogo inteiro, pô. Tem que ter sequência. Formem dois quadros, quadro A e quadro 1. Pronto. Aí não tem reserva. Dois quadros, quadro A e quadro 1. E põe todo mundo para jogar. Um joga um campeonato, outro joga o outro. Aqui na Varja é assim. Ninguém fica lá no bumbum sentado, lá esperando sem jogar, não. Joga todo mundo aqui na Varja. E joga mais do que vocês, profissional, que beliscam aí 500 pau por mês. É o mínimo, o salário mínimo deles é isso aí, né, bobo? 500 conto por mês. O Santos Futebol Clube, aliás, o presidente que eu torci para ele ganhar, qual é o nome dele mesmo? É o doutor Rueda, né? Doutor Rueda. É bem melhor do que o pior presidente que nós tivemos, que foi o passado, né? Aquele foi horroroso. Foi um presidente, é o pior presidente de todos os tempos que o Santos teve, foi aquele lá. Eu nem lembro o nome dele, nem quero lembrar. Mas o que entrou agora também entrou e não mostrou o que veio até agora, pô. Vossa Excelência é milionário, é rico, pô. Compre o Soteldo, compre o Soteldo. E empresta para o Santos. É melhor o Santos ficar devendo para Vossa Excelência do que ficar devendo lá na para a FIFA. Entendeu? Compraram o Soteldo quase 2 anos e não pagaram. Ele já entrou aí já faz 3, 4 meses e também não paga. Aí não reforça o Santos. Quer colocar infanto juvenil para jogar? Estão de brincadeira, pô. O Santos tem que colocar a garotada, mas com o jogador cascudo. Um jogador que tem experiência também, concorda comigo, Hugo? Pô, quer pôr só molecada para jogar? Nem no tempo do Neymar era só moleque. Tinha vários jogadores velhos lá, cascudo lá no Santos. A zaga, por exemplo, era Durval e... Aquele que tá aí no Palmeiras até, qual é o nome dele? O Dracena, né? Edu Dracena. Tinha vários jogadores experientes. Então só com moleque vocês não vão ganhar nada. É capaz até do Santos ser rebaixado, pô. Estão de brincadeira, pô. Vossa Excelência tem que mostrar o que veio. Compra o Soteldo que Vossa Excelência tem dinheiro. Aliás, até fiz sua propaganda porque emprestou 15 milhões para o Santos, né? Sabia, vovô? Emprestou 15 milhões para o Santos para não perder 6 pontos e ser rebaixado. Então eu falei, pô, esse cara é gente boa, o Rueda é gente boa. Vou postar lá no meu Facebook, postei lá e ele ganhou tranquilo a eleição. Agora fica nessa enrolação aí e tá, tal, e quer pôr só moleque. Ele falou que essa fornada é boa. Essa fornada é média, rapaz. Não tem nessa fornada de jogadores do Santos nenhum Neymar, não. Não tem nenhum Giovani. Não tem nenhum Robinho. Os moleques jogam bola, mas não tem nenhum, volto a repetir, não tem nenhum Pelé, nenhum Neymar, nem o Giovani, nem o Robinho. E outros, moleques precisam de respaldo. Precisa de respaldo de cara mais cascudo. Eu já estou perdendo a paciência com Vossa Excelência, hein? Ainda pagam os comentaristas para ficar puxando o saco. Ah, vá se lascar, pô. Ô, mais uma aí, bobo. Olha a bichinha aí, bobo. Quem é essa bichinha aí, bobo?
Por isso que os caras no Facebook ficam falando que se queima, que a volta do gay, aqui é machão, rapaz. Isso aí é meu irmão gêmeo, pô. Todo goleiro, uma vez ou outra, engole um saudável peru. O que difere o bom do ruim é que o último fica íntimo do animal. E o beija e faz glu-glu. Você já beijou algum peru, vovô? Não. O vovô falando que todo dia, mas eu, filho do mundo, para com isso, vovô. Então todo goleiro toma um peru, não é, vovô? Agora o cara que toma peru direto, aí não adianta. O cara que adora peru, fica toda hora tomando peru, aí não serve pra nada, né? Nós já tivemos um goleiro na seleção brasileira aí, né? Que tomou 7, né? É, toda bola que ia no coitado, a bola entrava. Por quê? Tava jogando aonde? Na Disney, pô. Já tava aposentado jogando na Disney. Agora, como o Felipão achava bonitinho, foi o Felipão, né? Tomou 7, né? O Felipão e o Galvão adorava ele, porque não, ele é mais bonitinho que o Cássio. O Cássio pegando tudo aqui, né, salvando o Corinthians um tempão, nunca teve chance de ser titular na seleção brasileira. Agora o outro que é mais bonitinho, né? É marido de uma estrela global, né, queridinho do Galvão, do Felipão. Foi lá, puseram o coitado no gol, que já estava aposentado. Ele nem tem culpa. Concorda comigo? Se o goleiro é ruim, está fora de forma e é convocado, a culpa não é dele, pô. A culpa é de quem convoca. O coitado passou vergonha. Engoliu 7 peru. Toda bola que batia nele entrava. Isso foi castigo também, sabe por quê? Desde a Copa lá de 50, que eu não era nem nascido ainda, né? Que o Barbosa, né? Era negrão, tomou um gol. O Brasil perdeu de 1-0, acho que foi por Uruguai. Lembra disso aí, vô? Nunca mais o vovô também nem era nascido. É. Mas nunca mais convocaram negro para a seleção. Quando convocaram foi o Dida, né? Que ficou na reserva aí do Marcos, inclusive. Né? Então, quer dizer, perseguem os goleiros negros. Lamentavelmente, eles falam que goleiro negro dá azar e não convoca de jeito nenhum. Aliás, esse português aí, conterrâneo do vovô Amaral do Palmeiras, parece que está seguindo o mesmo ritmo. Está seguindo o mesmo ritmo dos treinadores brasileiros. Também está perseguindo o goleiro negro. Não põe o Jailson para jogar. Só joga os dois branquinhos queridinhos dele. O Jailson negrão, o Jailson não entra mais no gol do Palmeiras. Ah, vou te contar uma história, viu? É difícil ser negro, viu, rapaz? Oh, enche o saco, viu, rapaz? É um racismo, é uma perseguição fantástica, viu? Vou te contar, viu? É um bando de escravocrata safado sem vergonha que temos nesse país, que eu vou te contar uma história. Aliás, falando de futebol, quando eu começo a falar de futebol, me empolgo um pouquinho, hein, vô? Você vê o Flamengo, rapaz? O Flamengo aí com uma seleção brasileira, o Rogério Ceni não consegue fazer o Flamengo jogar. O Flamengo não ganhou. Se continuar com o Rogério Ceni, não vai ganhar nada. Ganhou do Palmeiras porque os pernetas lá do Palmeiras não sabem cobrar pênalti. Foi campeão brasileiro por quê? Porque o Cássio fez uma defesa milagrosa lá no Beira-Rio e salvou o Flamengo. Foi ou não foi? Se o Corinthians perde lá para o Internacional, já era. Né? O Cássio tem que ser reverenciado pelo Rogério Ceni. Tem que beijar o pé do Cássio, Rogério Ceni. E o Diego Alves também, que pegou 3 pênaltis aí contra o Palmeiras. Não foi isso, Hugo? Então, quer dizer, o Flamengo tem uma seleção e o Rogério não sabe escalar. O Willian Arão não gosta de jogar de zagueiro, rapaz. Hoje o Gustavo Henrique. Com o Gustavo Henrique, Léo Pereira e Rodrigo Caio. Faz uma defesa com 3 ali. E põe o Willian Arão e o Gerson no meio de campo, rapaz. Hã? Tira o Diego Souza e tira o Diego Ribas. E tira também o lateral, o direito aí, o Isla. E faz uma zaga com 3 zagueiros.
Volto a repetir, Gustavo Henrique, Léo Pereira e Rodrigo Caio. Tá? Rodrigo Caio vai jogar mais ou menos como líbero ali. E põe o William Arão e o Gerson na frente da zaga. Solta o Arrascaeta, Bruno Henrique e Gabigol para fazer os gols lá na frente. Tá? Eu não vou te ensinar mais a trabalhar, rapaz. Eu não vou te ensinar mais a trabalhar, Rogério Ceni. Vou cantar mais um aí. Faz padecer. Se me perde uma estrela, vou ao céu para buscar. Já lutei com Cuba, nós a nave em alto mar. Faço o possível pra você me amar. Mas você não dá nenhum valor aos sentimentos e ao meu amor. Amar alguém que me dê afeto, que me dê carinho, que me dê amor. Mas você não dá nenhum valor aos sentimentos e ao meu amor. Vou dedicar você da minha vida e amar alguém que me dê afeto, que me dê carinho, me dê valor. Vale a pena amar você. Esse sentimento só me faz sofrer. Não vale a pena. Somente vaga me faz padecer. Se me perde uma estrela, vou ao céu para buscar. Já lutei com tubarões, a nave em alto mar. Faço o impossível pra você me amar. Mas você não dá nenhum valor aos sentimentos e ao meu amor. Vou deletar você da minha vida e arrumar alguém que me dê afeto, que me dê carinho, que me dê amor. Mas você não dá nenhum valor aos sentimentos e ao meu amor. Vou deletar você da minha vida e arrumar alguém que me dê afeto, que me dê carinho, que me dê amor. Beleza pura, Rainha Maristé que curte essa música aí, meu. Não vale a pena. Então, vamos continuar aí, frases e canções. Quadro hoje. Mil vezes estudar e padecer com a língua e olho gordo do invejoso que ser um inútil preguiçoso. Se a carapuça lhe serviu, pegue um sorvete, senta e chupa gostoso. Vai chupar sorvete, bobo? O vovô falou que delícia. Eu pego o sorvete, sento e chupa gostoso. Mas é o filho do mundo. Esse vovô é engraçado. É o seguinte, não pare de olhar, largue de ser invejoso, pô. Tá? Você não estudou, ainda há tempo. Tá? Agora tá a faculdade, tem faculdade em tudo quanto é lugar. Ela, vovô. Antigamente não tinha faculdade em lugar nenhum. Ah,
Então pare de ser olho gordo, largue de ser invejoso, pô. E fica falando de quem estudou ainda. Agora, você estudou, se formou advogado, é ladrão. Se é médico, é carniceiro. Se é não sei o quê, é quenga. Eu vou te contar uma história, viu? O zóio gordo é complicado, né, vô? Por isso que não vai pra frente, pô. Larga esse sentimento maléfico, pô. A inveja é um sentimento maléfico. Quem estudou é porque se esforçou para isso, se esmerou para isso. Eu, por exemplo, sou filho de dona de casa e meu pai sapateiro. Eu não vou. Entendeu? Então, quer dizer, estudei porque é o seguinte, não queria ficar na pindaíba a vida inteira. Né? Falei, pô, o único jeito é arrumar uma mulher rica. Né? Agora a rainha da Inglaterra, o marido dela só morreu agora, pô. O vovô falando, é que viuvinha maravilhosa, esse vovô. Esse vovô, vou te contar uma história, viu? Hã? Não tem nem 100 anos, né, pô? É novinha ainda, pô. Vou ver se eu trago ela pro meu harém, viu, vovô? O vovô tá querendo fazer concorrência desleal comigo aqui. Então é o seguinte, então você largue de ser invejoso, preguiçoso. Vai estudar, meu querido. Tá? Vai fazer um curso, vai fazer um curso técnico, uma universidade. Para de olhar a vida dos outros, pô. Tá? Cria vergonha na cara, pô. E se a carapuça te serviu, pega um sorvete, sente e chupa gostoso. Opa, outra, pô. Vou te contar uma história. Quem desdenha, não outorga valor ao seu trabalho, mande com muito afeto para a casa do Carvalho. Eu disse Carvalho, hein, vovô? Você viu o que é Carvalho, né? Conhece o Carvalho? O Carvalho é amigo nosso aí. Eu vou te contar. Tem gente que é safado, sem vergonha, né, vovô? Usa o seu serviço e não quer te pagar, rapaz. Hã? Chega a hora de te pagar, fica com má vontade. Hã? Pensa que você trabalha, é obrigado a trabalhar de graça. Ah, vamos ter vergonha na cara, vamos ter pudor, pô. Ah, dê valor ao trabalho das pessoas. Ah, você contratou um pedreiro, pague. Você contratou dentista, paga. Você contratou advogado, paga, paga com gosto. Não é ficar com má vontade depois que usou o serviço, não querer pagar, não. Conhece gente assim, pô? Tá cheio de gente safada, sem vergonha assim, pô. Se não pode contratar, não pode pagar, não contrata, pô. Faz você mesmo o serviço, pô. Agora, se você usou o serviço da pessoa, pague e pague com prazer. Não é pagar com má vontade, não, pô. Hã? Vamos ter vergonha na cara, vamos ter pudor, pô. Vamos largar de ser mau caráter, sem vergonha, pô. Ah, se lascar antes que eu me esqueça todo mundo. Vamos para outro. É o seguinte. Então, voltando. Agora foi? Beleza. Adoro pessoa que vive se fazendo de vítima. Ignora as insanidades que perpetra. Enfim, se julga Madre Teresa de Calcutá, enquanto os outros não valem um prato sem tempero de vatapá. É verdade. Tem muita gente que acha que é Madre Teresa de Calcutá, né? Aquela santa que tivemos aqui no Brasil, né? Conheceu Madre Teresa de Calcutá? Um exemplo de vida, né? Já comeu vatapá, vovô? É? Então, tem um monte de coisa ali no vatapá. Eu estava olhando as misturas que tem lá. Mas qualquer comida sem tempero é horrível. É? Vatapá bem temperadinho, bem feito, é uma delícia. Agora, sem tempero é horrível. É pior do que o cuscuz da Juliette. Eu vou te contar uma história. Então, é o seguinte. Eu mesmo sou assim. Ah, eu mesmo sou assim, eu também me julgo Madre Teresa de Calcutá e os outros que vão se lascar. Isso é um mal tremendo, pô. Você tem que perceber as insanidades que você perpetra e procurar melhorar.
Concorda comigo, Hugo? A pessoa não tiver consciência das insanidades que perpetra, ela não vai melhorar nunca, pô. Hã? Se você gosta de tomar uma manguaça e se cede, hã? Você vira, vira sei lá o quê. Se você se droga e vira não sei lá o quê. Se você tem problema mental e vira não sei lá o quê. Então você tem que se conscientizar dos problemas que tem para melhorar. Quando você não pôr na cabeça que você precisa melhorar, precisa se cuidar, cuidar da saúde, você não vai para frente, aí não dá. Hã? Então, para quem é assim que se acha Madre Teresa de Calcutá e os outros, não vale um prato de sem tempero de vatapá? Três palavrinhas. Vá se lascar. Ah, vou cantar mais uma. O mundo tem sua missão e o seu destino. Todo dia aprendo, todo dia ensino. Às vezes não sei o que fazer, faço e acaba dando certo. Quando penso que sei o caminho, acabo sozinho no meio do deserto. Às vezes não sei o que fazer, faço e acaba dando certo. Quando penso que sei o caminho, acabo sozinho no meio do deserto. Todo mundo tem sua missão e o seu destino. Todo dia aprendo, todo dia ensino. Às vezes não sei o que fazer, faço e acaba dando certo. Quando penso que sei o caminho, acabo sozinho no meio do deserto. Às vezes não sei o que fazer, faço e acaba dando certo. Quando penso que sei o caminho, acabo sozinho no meio do deserto. Acabo sozinho no meio do deserto. Acabo sozinho no meio do deserto. Beleza pura. Um salve aí, especial aí para os meus amigos aí, grandes músicos, Neso, Cauã, Alex, Rian, Neso aqui, escola de música aqui do lado do metrô Arthur Alvim. Um abraço forte também para o meu amigo Ademir Rodrigues e Gabriela Rodrigues da Song Studios. Beleza? Você que não gravou seu CD, vai gravar lá com o Ademir Rodrigues, que é sensacional. Abraço carinhoso também para o casalzinho aí, Tito Gomes e Bozão. E pro meu amigo Fernando Jordão também, todos os amigos aí da Rádio Cumbica, Fernando Jordão e o Índio Maciel. E o Gerson Marcones, marido dos dois também. Eu levo. Vamos lá, frases e canções. Vamos lá. A intervenção do governo no Poder Judiciário, nas Forças Armadas, nomeando seus queridinhos, no Congresso Nacional, através de benesses com verbas públicas,
consiste em uma atitude saudável, bacana, ou proveniente de gente bem intencionada e sacana? Calma, é só uma perguntinha no ar. Não precisa minha mãe xingar. Eu vou te contar uma história, viu? Precisa mudar muita coisa nesse país, rapaz. Vou te contar uma história. Como é que há que se falar em independência de poderes? Há que se falar em independência de poderes quando o presidente, quando a política putaiada fica nomeando ministros para o Supremo Tribunal Federal, desembargadores para os tribunais, acusador, membro do Ministério Público para chefiar, o procurador para chefiar o Ministério Público? Não há que se falar em independência. Se você nomeia seus queridinhos lá para o Supremo, é óbvio. Eles têm que ser gratos a você e, quando você for julgado, tem que te, né? Tem que retribuir essa gratidão que tem, pô. Concorda comigo, vovô? Se o vovô me nomear lá para o Supremo, vai me nomear para o Supremo, eu vou beliscar o resto da vida 45 pau, no mínimo. Sabia dessa, vovô? E o cara não sai nunca mais. Então, quer dizer, se o vovô cometer algum crime, chega lá na minha mão, é óbvio que eu vou, ter que ser grato ao vovô. Então tem que mudar esse sistema. O presidente tem que se ater aos três indicados pelo Poder Judiciário, pelo Ministério Público e pela OAB. Tem que mudar a lei. E não mudam a lei por quê? Não mudam a lei a deputada dos senadores porque interessa para eles continuar assim. Depois eles ficam reclamando, o presidente nomeou um ministro lá para o Supremo. Você pode ver que todos os votos do ministro foram alinhados com o gosto do presidente. Sabia dessa aí, bobo? É verdade, só você ver o ministro que foi nomeado para o Supremo. Ele vem com o voto que agrada o presidente. Os antigos que foram nomeados pelo PT, naturalmente, vão fazer o voto que agrada os padrinhos deles. Concorda comigo, bobo? Então, quer dizer, tem que mudar o sistema, pô. Todo mundo sabe disso e ninguém se mexe para mudar o sistema. Tem que tirar esse livre-arbítrio do presidente nomear quem quer para o Supremo ou para os outros tribunais. Tem que nomear ninguém. O cara tem que subir na vida por mérito, não por ter padrinho, não, pô. Se o Ministério Público apontou três para ser procurador, lá para ser o chefe do Ministério Público, é desses três que o presidente tem que escolher. Se os magistrados escolheram três para subir para o Supremo, é desses três que o presidente tem que escolher. Se a OAB escolheu três para integrar o Supremo ou qualquer tribunal, é desses três que o presidente tem que obedecer e seguir, escolher. Como é que quando foi lá nas Forças Armadas ele obedeceu? Ficou com medo e obedeceu. Desculpem. As Forças Armadas ele escolheu dos três, né? Agora não respeita o Poder Judiciário, o Ministério Público e a OAB, por quê? Fica essa perguntinha no ar. E depois vem falar, de relatório, não precisava nem de CPI. Os crimes estão nítidos aí, perpetrados. Os crimes cometidos estão nítidos. Como é que você nomeia um policial para ser ministro da Saúde? Mata 300 mil e fica por isso mesmo. Receita medicamento sem efeito. Promove todo tipo de aglomeração. Então, quer dizer, os crimes estão aí, estão bem caracterizados. Não precisava nem de CPI para isso. A Dilma, que foi bem melhor que o Michel Temer e o Bolsonaro. E digo Michel Temer por quê? Atacou os direitos do trabalhador.
Logo que ele entrou, atacou os direitos do trabalhador. Atacaram a aposentadoria. E a Dilma, queridinha do Datena. O Datena vive metendo a lenha na Dilma, viu? Já viu isso aí? Toda hora ele fica falando mal da Dilma. Para com isso, Datena. Fala mal do Michel Temer, que atacou os direitos do trabalhador, congelou o dinheiro aí para a saúde por 20 anos. E outra, meu querido Datena, não é o Paulo Guedes que deu dinheiro, não. Então, quer dizer, o Paulo Guedes manda no Bolsonaro? Quem manda no país, ô vovô? O Paulo Guedes ou o Bolsonaro? O vovô está falando que é o Paulo Guedes. Então, quer dizer, é o Bolsonaro que é o presidente do país. Ou ele é marionete do Paulo Guedes? Então, essa mixaria que deram é graças ao Bolsonaro. Quando lá nos Estados Unidos eles beliscam 8 pau de seguro. É, emergência aqui é 150, 250. Tem que pegar esses caras e fazer eles viver um mês com 150, 250 pau, 300 pau para ver se eles conseguem. É ou não é, vovô? Vamos pegar eles lá, vamos pegar os barrigudinhos lá e ver se eles conseguem ficar um mês com essa mixaria. Ah, se lascar antes que eu me esqueça. Vamos para outra aí, vovô. O bom manguaceiro não pode ouvir falar em dose e já fica louco para tomar. Isso é verdade, né, vovô? Eu cheguei aqui e falei pro vovô, já tomou a primeira dose? Falou, não, mas vamos ali no boteco. Esse vovô é fora de ser. Tem outra aí, vovô? Tem? Então vamos para mais uma. Coisa estranha é quem almeja ser o que não é e nunca será. Quem é essa bichinha aí, vovô? É meu irmão gêmeo, rapaz. É engraçado, rapaz. Eu vejo uns camaradas aí que são gay, negro, né? Pessoas vítimas do preconceito. Conhece gente assim, vovô? Pessoas que são vítimas do preconceito e são preconceituosos. Nossa, gente assim me dá até nojo, rapaz. Nossa senhora, vou estar falando que tem muito. Você vê que o próprio, às vezes o negro é mais racista que o branco. Infelizmente, pô. É? Certo, eu conheço, eu também conheço inúmeros. Você vê esse próprio aí que foi nomeado pelo Bolsonaro, né? Acho que é o único negro que ele nomeou, né? E fala que não é racista, mas lá vai ver se tem algum ministro negro lá no governo dele. Tem algum ministro negro lá, bobo? Não tem nenhum. O Dória tem algum ministro negro? Eu não vi, eu não conheço nenhum. O Covas tem algum negro? Eu vou te contar uma história. Vou cantar mais uma aí, vou cantar mais uma. Não esquece que você nasceu sozinho. Não existem heróis. Abra seu próprio caminho. Escreva seu próprio destino. Não esquece que você nasceu sozinho. Não espere nada de ninguém. Dorme sem olhar pra onde quem. Pode atrás, apenas para o bem. Siga em frente, você pode ir mais além. Siga em frente, você pode ir mais além. Não espere apenas pela sorte. Foi alto rumo ao sul e ao norte. Não esquece que na vida se luta até o fim. Não esquece que na vida se luta até o fim.
destino. Não esquece que você nasceu sozinho. Não espere nada de ninguém. Otorgue sem olhar pra onde quer. Volte atrás, apenas para o bem. Siga em frente, você pode ir mais além. Siga em frente, você pode ir mais além. Não espere apenas pela sorte. Vou ir alto rumo ao sul e ao norte. Não esquece que na vida se luta até o fim. Não esquece que na vida se luta até o fim. Não esquece que na vida se luta até o fim. Não esquece que na vida se luta até o fim. Tchau, Brasil. Crie juízo, vergonha na cara. E até daqui uns 15 dias, se Deus quiser e assim permitir, e o vovô Amaral deixar. Abraço. Fiquem com Deus. Tchau. Obrigado, vovô.